Aleluia, o povo de Deus, com a paz do Senhor Jesus. Irmãos, eu só vim para ouvir mesmo. Eu falei para o Caetano, para a Sávia, eu precisava ouvir a voz de Deus. E meu coração ardeu para me vir aqui hoje na nossa casa, né? Que eu sou lá da sede, mas Bocaina também é minha casa. Estou muito feliz de estar aqui nessa noite. Estou muito feliz mesmo. Eu entrei aqui e já pude sentir a presença do Senhor. É tão maravilhoso, né, irmão? E essa igreja está sendo muito bem falada, pastor. Vocês estão de parabéns. Deus abençoe a vida de vocês. Depois eu pego o Caetano. Glória. Deus, glória. Glória. Aleluia, glória a Deus. Glória. Aleluia. Os abraços que senti me fizeram prosseguir. Várias vezes eu caí, mas você me levantou. E eu que achava estar bem, mas me
Volta a clamar.